O Dia da Mulher foi no mês passado, mas para um grupo bastante disposto, as comemorações continuaram. Ontem foi o encerramento oficial das comemorações realizadas pela Prefeitura Municipal. Cerca de 200 mulheres participaram da quarta corrida e caminhada da mulher no Parque Municipal. As atividades começaram cedo e o objetivo da caminhada, de acordo com a coordenadora de Políticas Públicas para as Mulheres, é determinar que a mulher também tem o seu lugar no esporte.